嗯。Mm hmm. Mm-hmm. <laughs> Em tuas mãos eu sou. Boa noite aos irmãos que já estão por aqui. Sejam todos muito bem-vindos a esse nosso encontro, nosso encontro de oração. Deu uma travada aí no computador, né? Mas é assim mesmo. Queridos, é muito bom nós estarmos juntos. Por que é muito bom, irmãos? Porque orar é essencial nesses dias que nós estamos vivendo, Na é verdade? A oração, ela move o braço do Senhor a oração nos aproxima da vontade de Deus. A oração não faz Deus baixar a terra, pelo contrário, faz com que nós nos elevemos para a presença do Senhor. Por isso que é muito bom nós orarmos, por isso que é muito importante nós termos esse momento, tá bom? Como é que está a sua vida de oração? Você tem orado? Você tem suplicado a Deus pelas suas bênçãos? Tem agradecido? Tem procurado se comunicar com Deus, irmãos, para nós vivermos é, na presença, para nós termos a imagem de Deus restaurada em nossa vida, né? nós participarmos da natureza de Deus, participarmos da natureza divina, no sentido de que Ele se comunica conosco, Ele, ele, ele nos abençoa com a presença dele, a gente passa a ser semelhante a Jesus. Tudo isso é importante, porque sem oração a gente não consegue é, desfrutar dessa experiência com Deus, tá bom? É, Deus abençoe os irmãos que já chegaram por aqui. É, meu irmão Nelson, meu irmão Celso já está por aqui também. Sejam todos muito bem-vindos. Irmã Alice, a minha mãe também está por aqui. A minha irmã, seja bem-vinda. Irmã Tere, que Deus abençoe muito a vida de vocês, tá bom? Nós não vamos nos delongar muito, porque a ideia é que esse momento também seja um pouco mais rápido, né? Já temos aqui a irmã Salete, chegou, irmão Valdir. Boa noite, irmão Valdir, Deus abençoe. Amados, como é que tem sido a semana de vocês? Coloque nos comentários, compartilha conosco as bênçãos que o senhor tem derramado sobre a sua vida. Se você tiver também algum pedido, de um pedido ou também um agradecimento. Coloca aqui nos comentários para que nós possamos orar neste momento, tá ok? Esse é o nosso encontro de oração. Você que está chegando agora, seja muito bem-vindo. Irmão Nilton Brezolim, boa noite, meu querido. Deus abençoe você, a sua família que deve estar junto com você aí também. A irmã Marli, esposa do irmão Nelson, seja muito bem-vinda. Deus abençoe vocês, tá bom? O som tá ok aí, tá tudo certo? Estão me ouvindo direitinho, né? Qualquer coisa vocês avisem aqui nos comentários para que a gente consiga ter assim uma um, uma conectividade bem bacana, tá bom? Nos avise aí se tiver algum problema, tá ok? Queridos, é, nós temos aqui alguns pedidos, agradecimentos também que chegaram até nós. Nós temos a irmã nós carinhosamente a conhecemos por Oza, certo? Mas o nome dela, eu vou pegar aqui porque ainda nós estamos conhecendo os irmãos, né? Não conhecemos a todos. É Osalina, mas carinhosamente nós a conhecemos por Oza, tá bom? E também o esposo dela, o Neuri. Ela fez um pedido de oração é, envolvendo aqui o trabalho do esposo. Ela pede que... Deus abençoe, que Deus encaminhe um trabalho para o esposo, né? Vamos orar por isso, viu, minha irmã? Que Deus abençoe você aí na sua casa, junto com o seu esposo, seus filhos também. Que a bênção do Senhor esteja sobre a vida de vocês. É a Catrine, que também amiga nossa, nossa irmã em Cristo Jesus. O esposo ele foi fazer uma, uma prova, irmãos, um concurso da Polícia Rodoviária Federal, tá? Então, vamos orar aí para que Deus conduza, né, Catrina, em todo esse processo aí, que Deus esteja diante de vocês, tá bom? Nós temos também o nosso maestro, Abner. Abner, gente finíssima, lá de Maringá, que mora aqui conosco. Ele colocou aqui que tem somente motivos de gratidão a Deus, né? Ele agradece pela vida, pela saúde, pela família. É, ele agradece pela orientação que o Senhor tem dado a ele, agradece pelas lutas, pelas batalhas e também pelas vitórias. É interessante, né, irmãos? Nós agradecemos pelas, pelos momentos difíceis, né? Porque quando a gente passa por momentos difíceis, você escolhe como você vai passar por esse momento, né? Se você. Vai passar por ele sem aprender, sem crescer. Isso é uma escolha sua, uma escolha nossa. Que Deus te dê a idade, que Deus te dê a sabedoria, para que você possa, é, nos momentos difíceis, aprender e possa crescer, possa amadurecer espiritualmente. O irmão Newton Bresolim está pedindo também pelos irmãos, pelos amigos que estão estudando a Bíblia, né? Que Deus abençoe meu querido irmão Brezolin Está com várias pessoas estudando a Bíblia ali é, e ele pede que as pessoas pratiquem, compreendam, né? E pratiquem o que estão aprendendo. Isso é muito importante. A irmã também pede pelo trabalho que o Tiago vai começar, né? Há irmãos que estão pedindo pelo fim da pandemia. A minha mãe, a minha mãe está pedindo para isso, sobre isso, né? Pedindo fazer esse pedido. E, irmãos. É, a Daiane Pereira está pedindo pela oração pela mãe dela, que Deus abençoe a sua mãe, viu? Coloca o nome dela aqui, Daiane, nos comentários, para a gente poder citar o nome dela, tá bom? Irmãos, essa semana nós comemoramos o dia da dos enfermeiros, né? Então, acho que foi no dia 12 ou dia 11, não me lembro agora. Então, vamos tirar esse momento também para orar para essas pessoas. É, que são anjos de Deus, né? simbolicamente falando. Eles são é, pessoas que Deus usa para aliviar o sofrimento humano e eles precisam do nosso reconhecimento, precisam das nossas orações também, ok? Mais irmãos aqui chegando. O Rick Barro? É o Ricardo? Rapaz, olha só, o, o cara entra... <laughs> Ainda bem que é irmão, é irmão em Cristo, Jesus. Né? Ele entra aqui nos comentários. Para falar que eu estou feio, né? Mas o que importa é o coração, viu, Ricardo? Deus abençoe aí, que Deus esteja com você, abençoe esse beijão bonito aí que só cresce, viu? Coisa é. linda, Deus te abençoe, tá? É... Mas tem orgulho de mim, <laughs> igualmente, meu querido, que Deus lhe abençoe, tá bom? Irmãos, nós agradecemos, porque esse ano Deus nos deu a oportunidade de completar trinta e seis anos, né? Já estamos aí quase chegando nos quarenta, nos quarenta, né? Então assim, quase não, ainda faltam quatro anos, mas aqui é um pulinho, né? Então eu agradeço a Deus pela por todos esses anos de vida, por tudo que Ele tem feito na minha vida, pela maneira milagrosa, assim, pela maneira sobrenatural como Deus tem guiado a minha vida e nos milagres que Ele tem feito. Então tudo isso é motivo de gratidão, de reconhecimento, porque sem Deus, sem Jesus eu não estaria onde eu estou hoje. Não teria as coisas que tenho, não seria a pessoa que sou. Tem muito que crescer ainda, como todos nós. Mas é, agradeço a Deus porque sei que Ele me acompanhou e me ajudou até este momento. Amém? E Deus abençoe então todos vocês que estão aqui. E irmãos, vamos orar pela igreja, irmãos. A igreja precisa de revivamento, a igreja precisa de reforma, a igreja precisa se levantar, a igreja precisa se comprometer. Eu acredito, irmãos, que é, Deus só está esperando, Jesus só está esperando que a igreja se levante, que a igreja se comprometa, que haja um movimento de revivamento na igreja para que ele possa voltar e todas as profecias que estão relacionados a tempo a questões cronológicas todas as profecias já se cumpriram só Deus está esperando a resposta da igreja então vamos orar também para que para que Jesus possa chacoalhar a igreja porque a igreja realmente possa se levantar ser mais comprometido com as coisas de Deus irmãos que Deus nos abençoe que ao passarmos por essa pandemia, que nós possamos aprender alguma coisa, né? Triste é se voltarmos à normalidade, se voltarmos, será muito triste se não aprendermos, se não crescermos, se não amadurecemos, né? Nada, acredito que nada voltará à sua normalidade e que nós também possamos nos mudar, possamos mudar, possamos crescer, amadurecer e, e sermos pessoas melhores, tá bom? Então nesse momento assim como você está, se você quiser se ajoelhar, se você quiser fechar os seus olhos, fique bem à vontade para esse momento de oração. Oremos então. Bom Pai, que estás nos céus, nós queremos lhe agradecer, primeiramente, Senhor Jesus, porque o Senhor nos tem conservado com vida, com saúde, o oh Deus. Aqui estamos. Há tantas pessoas, oh Deus, que perderam a sua vida nesse no ano passado, neste ano, Há tantas pessoas, Deus, que estão fazendo falta e nós ainda temos a oportunidade de estarmos aqui, presente na vida das pessoas, é, vivendo a nossa vida, realizando os nossos sonhos. Então, isso é motivo de gratidão. Agradecemos a Deus porque tem nos mantido, tem nos dado o pão de cada dia, e nos dado o ar que respiramos, a água que bebemos. E obrigado, Senhor Jesus, principalmente porque o Senhor morreu na cruz, possibilitando a nossa salvação. E obrigado porque o Senhor também enviou o Espírito Santo aqui nessa terra, para trabalhar em nossos corações, no coração da humanidade, para que o sacrifício de Jesus não seja em vão. Senhor, nesse momento nós queremos trazer, colocar diante do Senhor os nossos agradecimentos, o nosso reconhecimento. E queremos também colocar todos os nossos pedidos, todas as nossas preocupações, os nossos questionamentos, nossas angústias diante do Senhor e orar a Deus pedindo que o Senhor continue trabalhando por nós e através de nós. Nós oramos, Senhor Jesus, para que o Senhor também abra os nossos olhos, para que possamos fazer aquilo que cabe a nós, para que o milagre aconteça em nossa vida. Oramos a Deus pelas pelos enfermeiros, nessa semana foi o dia especial deles. Oramos a Deus para que o Senhor abençoe a vida de cada irmão nosso que trabalha na área da saúde, cada enfermeiro neste vasto mundo, a Deus que tem lutado, tem dado a sua vida nessa pandemia, Senhor Jesus, abençoe a vida deles, conforta-os Traga esperança ao coração dessas pessoas, desses profissionais. Proteja-os, guarda-os de todo mal, de todo perigo. Senhor, nós oramos para que o Senhor traga reavivamento à igreja. Que o Senhor sacuda, a Deus, o cristianismo, as pessoas sinceras, as pessoas que querem ver Jesus voltando. O Deus, incomode a cada um de nós. Para que nós possamos trabalhar, para que nós possamos nos envolver, levar o teu amor, o conhecimento do Evangelho às outras pessoas que precisam, para que possamos, Senhor Deus, ver Jesus voltando em nossa geração. Pai querido, por favor, agora toma-nos em tuas mãos, nos abençoe no estudo da tua palavra, em nome de Jesus. Amém. Irmãos queridos, que Deus nos abençoe mais uma vez, né? Sejam bem-vindos aos irmãos que já estão por aqui. Que Deus abençoe ricamente vocês, irmãos. Eu estou com uma uma alergia terrível, então vocês não reparam não se eu começar a espirrar aqui, tá? Irmãos, nós estamos então aqui participando junto com com vocês de uma série. E o título dessa série é dez coisas que eu gostaria que Jesus nunca tivesse dito. É... São Dez declarações que nós estamos estudando, né? E hoje nós estamos na segunda declaração, estamos no segundo momento do nosso estudo da Palavra de Deus. E, e eu queria explicar para você, você que está chegando aqui agora, né? Por que, que nós demos este título à nossa série de estudos, né? Por que, que nós demos este título? Veja, é, é interessante nós estudarmos que Jesus ele fez. Algum... Deixa eu me ajeitar aqui. Jesus ele fez algumas declarações que são realmente, a gente não para para pensar nessas declarações, mas são declarações profundas, são declarações impactantes, são de... declarações até radicais, em certo sentido, sabe? E a, hoje o título da, da, do nosso, do nosso bate-papo aqui é a arte da automutilação espiritual. O que seria automutilação? Não sei quantos de vocês já assistiram aquele filme, é, 127 horas. Esse filme, 127 horas, ele conta a história real de um indivíduo um norte-americano, agora não me lembro o nome dele. É, ele está é, passeando em meia natureza, está fazendo uma excursão no lugar é, nos Estados Unidos que tem muitas muitas montanhas muitas cavernas e buracos e pedras tal e aí em determinado momento ali da dessa excursão dessa caminhada que ele está fazendo ele cai numa vala é, bem profunda e ele fica com o braço preso né ele fica com o braço e ali ele fica por 127 horas né, por vários ali, por mais de dias ele fica ali preso. Né? E aí, enfim, muitas coisas acontecem, ele começa a repensar a vida dele, é, começa a chover, existe ali o perigo, começa a faltar água, ele começa a passar sede, ele começa a beber a própria urina. Então, é um filme, assim, de muita angústia. E chega um momento que ele percebe que, se ele não fizer alguma coisa muito drástica, ele não vai conseguir sair dali porque ele grita, ele pede socorro, é um lugar bem afastado, bem deserto, ninguém aparece, então ele decide que ele precisa fazer uma automutilação, ele precisa arrancar o próprio braço. E tudo que ele tem para ele fazer isso é um pequeno canivete com a lâmina cega, e aí você até imagina né? o processo ali, ele tem que cortar o braço, tendão por tendão, mas é, ele toma uma decisão drástica, porque se ele não fizesse aquilo, ele não conseguiria se salvar, sabe? E Jesus falou de algo muito parecido. Lá em Mateus capítulo 5, verso 29, ele diz assim, ó, se o seu olho direito faz... Veja lá, se o seu olho direito leva você a tropeçar, algumas versões trazem a pecar, arranque-o, jogue -o fora. Pois é preferível você perder uma parte do seu corpo do que ter o corpo inteiro lançado no inferno. Radical essa declaração de Jesus, você não acha? Eu acho muito radical. Né? Às vezes a gente foca muito na questão do Jesus amigo, do Jesus salvador, do Jesus isto, do Jesus aquilo, tal, etc. E a gente às vezes não presta atenção nessas declarações que Jesus disse que são extremamente radicais. Jesus aqui, obviamente, mostra que ele não estava levando para o prospecto literal, não é isso? Jesus não queria literalidade. Nós, Jesus não quer que nós levemos isso a sério. Porque se fôssemos levá-la a sério, muitos de nós já estaríamos sem o olho direito, sem o olho esquerdo, sem o braço, sem a perna. né? Boa noite, minha sogra aparecendo por aí. Que Deus abençoe, viu? Então, lógico que Jesus está falando de um, de um contexto metafórico, aqui, uma ilustração. Jesus está querendo enfatizar... A seriedade do que é o pecado, a gravidade do que é o pecado. E ele diz o seguinte: se o seu olho te leva a cometer o pecado, é melhor você arrancar ele. Né? Veja, nós vivemos na sociedade hoje, num tempo, irmãos, onde o conceito de pecado ele é bem popular. Ele é praticamente diminuído. É quase não existe hoje na sociedade o conceito de pecado. Muitos problemas de caráter que a Bíblia declara como sendo pecado, as pessoas hoje, principalmente na área da psicologia, elas transformaram pecados em doenças, doenças emocionais, psicológicas. Veja, a psicologia ela é muito importante, ela tem uma grande contribuição para o entendimento da mente humana, do comportamento humano. Mas veja que o ser humano ele tenta explicar o pecado de uma outra maneira, certo? Irmãos, um grande fato que você acha que vai concordar comigo. Todos nós gostamos de pecar. Todo ser humano gosta de pecar. Nós gostamos daquilo que é errado. Nós gostamos daquilo que não faz mal. Veja bem, pode ser que tenha alguma exceção aqui entre vocês que estão me, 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 me acompanhando aqui. Mas o que, que você prefere? Um churrasco bem assado, uma costela bem assada aquela gordurinha, tal, etc, bem no ponto, bem temperada, ou um prato de salada bem verde, bem colorido. Veja, não estou dizendo que comer carne é pecado, não é esse o ponto. Mas o que que mais faz bem para a saúde, O prato de salada ou a costela bem gordurosa? O que que faz mais bem para a saúde? Um prato de salada ou uma barra de chocolate? O seu filho, o que que ele prefere? A barra de chocolate ou prefere o prato de salada. Veja, irmãos, desde que nós nascemos até o dia da nossa morte, nós lutamos uma tendência natural, um impulso natural do nosso coração para aquilo que é errado. É só você olhar ao seu redor, o mundo como ele está. A Bíblia, lá no livro de Romanos, no capítulo 3, no verso 9 e 10, o apóstolo Paulo ele define assim a, a condição do homem. Que se conclui, temos nós alguma vantagem? O apóstolo Paulo pergunta. Ele mesmo responde: não, de forma nenhuma, pois já temos demonstrado que todos, tanto judeus como gregos, estão debaixo do pecado. Amados, apóstolo Paulo, aqui, está escrevendo aos romanos e ele está dizendo o seguinte: olha, nós que somos judeus, temos alguma vantagem comparados aos gregos? Comparados aos outros povos, ele diz que não todos estão debaixo do estão debaixo do pecado. E o que significa essa expressão está debaixo do pecado? Significa que nós fomos concebidos em pecado. Significa que nós nascemos em pecado, que dentro de nós existe uma natura, uma propensão aquilo que é errado. Ao contrário do que dizem irmãos, a sociologia, não é o meio que necessariamente corrompe o homem. O meio também corrompe o homem. Só que um homem ele já nasce naturalmente corrompido pelo pecado. Existe um vírus, o vírus do pecado, que já nos trouxe esse mundo de maneira estragada moralmente, falando espiritualmente falando. Ele conclui dizendo assim: como está escrito, não há justo nenhum sequer. Portanto, veja lá em Romanos 5 verso 12. Portanto, assim como por um solo entrou o pecado no mundo e pelo pecado veio a morte, assim também a morte passou a toda a humanidade, porque todos pecaram. Essa é a definição bíblica, queridos. Pois todos pecaram e carecem da glória de Deus. Romanos 3, verso 23. Ficou claro isso para você? Então, por que, que Jesus foi tão enfático, foi tão radical? Porque Jesus já sabe desse nosso problema. Alguns dizem assim: Ah, mas eu tenho um eu a ser descoberto. Queridos, nós não temos um eu a ser descoberto. Nós temos um eu a ser modificado. Nós temos um eu a ser melhorado, trabalhado, transformado pelo poder do Evangelho. O único poder que pode definitivamente transformar uma pessoa é o poder do Evangelho. É o trabalho de Cristo Jesus em nossa vida. Agora, uma, uma um segundo ponto que eu queria trabalhar com você aqui nessa noite. Era fácil para Jesus pecar? O que que você acha? Você acha que Jesus pecou? Você acha que Jesus poderia pecar de fato? Nós sabemos que Jesus era 100% Deus e 100%, o quê? 100% homem, certo? Então, Jesus, ele veio aqui essa terra, lá no livro de João, diz que ele veio a este mundo, habitou entre nós e de graça, de verdade. Mas até que ponto que de fato Jesus poderia pecar? Irmãos amados, o que Jesus viveu aqui não foi um teatro, não foi uma ilusão. Jesus de fato era homem, Jesus de fato poderia pecar. Veja, se Jesus não tivesse essa possibilidade de pecar de fato, é, a morte dele não teria sido suficiente. A morte dele, o sacrifício, a substituição que ele nos proporcionou, não, não teria resolvido o problema do pecado. Então, de fato, Jesus poderia ter pecado. Jesus, quando veio, queridos, a este mundo, ele correu é, um risco verdadeiro, um risco sério de pecar, de falhar. Mas nós, como sabemos, ele, ele triunfou sobre a morte. Se ele tivesse mantido uma pureza de 99.9%, não teria sido suficientemente bom. Só sendo perfeito ele ganharia a justiça perfeita que dá a todos os pecadores pela fé que o recebe. Então Jesus foi perfeito. Hebreus capítulo 2, verso 18 diz assim: "Pois aquele, pois que, perdão, pois naquilo que ele mesmo sofreu, quando foi tentado, é poderoso para socorrer os que são tentados. Ou seja, Jesus conhece a nossa luta interior. Jesus conhece o quanto o pecado nos traz sofrimento e o quanto é difícil, porque ele passou por isso. Naquilo que ele mesmo sofreu quando foi tentado, é poderoso para socorrer a todos nós. Hebreus capítulo 4, verso 15 diz assim porque não temos um sacerdote que não possa se compadecer de nossa fraqueza. Pelo contrário, ele foi tentado em todas as coisas, a nossa semelhança, mas sem pecado. A Bíblia é muito claro, Jesus nunca pecou, né? Agora veja aqui, irmãos, a Bíblia diz que ele foi tentado em todas as coisas. Quer dizer, Jesus quer dizer que então Jesus foi tentado a ah, quem sabe? É, desculpa aí, sogrinha, viu? Ela <laughs> está me assistindo aí. Mas será que Jesus foi tentado a estrangular a sogra dele? Eu acho que não, irmão. Jesus não teve sogra. Será que Jesus foi tentado, a, a, a tentado em todas as particularidades humanas? Não. Jesus foi tentado todas as coisas. Em que sentido que ele foi tentado em todas as coisas? Ele foi tentado na essência do pecado. E qual que é a essência do pecado? É uma vida que é vivida à parte da vontade de Deus. Jesus foi tentado nesse sentido, assim, independente de Deus. É nesse sentido que ele foi tentado, né? Hebreus 2, verso 14 diz, visto, pois, que, que os filhos têm participação comum de carne e sangue, também Jesus, igualmente, participou dessas coisas, para que, por sua morte, destruísse aquele que tem o poder na morte, a saber, o diabo. Queridos, a boa nova que eu trago para você nessa noite é que Jesus venceu o mal. Jesus venceu Satanás. Você não precisa ser escravo do pecado. Hoje você pode desfrutar da libertação que Jesus traz. Eu queria agora trabalhar com os irmãos, e já que nós estamos falando disso, já que Jesus enfatizou, né, se seu olho direito leva você a tropeçar, arranque-o fora, jogue fora. Como é que Satanás trabalha? Qual é o padrão da tentação? Como é que funciona a tentação? Lá em 1 João 2:16, 1 João 2:16, se você quiser acompanhar com a sua Bíblia, diz assim. Porque tudo que há no mundo, o mundo está falando dos valores anticristãos, antibíblicos. O desejo da carne, na sua Bíblia traz uma outra palavrinha aí diferente, mas é desejo, tá? Os desejos da carne, os desejos dos olhos, a soberba da vida, não procedem do Pai, mas procedem do mundo. Veja, irmãos, que nós temos aqui três princípios relativos ao pecado e os meios pelos quais ele opera. Tá? Ele fala dos desejos da carne, desejos dos olhos e soberba da vida. O que é soberba, soberba da vida? É arrogância, autossuficiência. Né? Existe um paralelo muito interessante é, com esses dois com esses, esse, essa, essa, essa compreensão, né? essa essa maneira como o pecado atua, né? a tentação atua. Com outros eventos, sabe? Dois outros eventos, que foi a queda de Adão e Eva e a tentação de Jesus. Quando você analisa lá Gênesis capítulo 3, olha isso aqui, eu vou ler na Bíblia com você. Gênesis 3, vamos aqui para a gente é, poder compreender do que, que nós estamos falando. Gênesis 3, verso 1 a 5 diz assim: Mas a serpente mais astuta, mais sagaz. Que todos os animais selvagens que o Senhor Deus tinha feito, disse a mulher: É verdade que Deus disse? Não como do fruto de nenhuma árvore do jardim? A mulher respondeu à serpente: Do fruto das árvores do jardim podemos comer, mas do fruto da árvore que está no meio do jardim, disse Deus, vocês não devem comer dele, nem tocar nele, para que não venham morrer. Então a serpente disse: É certo que vocês não morrerão, porque Deus sabe que no dia em que dele comerem, os olhos de vocês se abrirão e como Deus vocês serão conhecedores do bem e do mal. Ó, aguenta aí comigo, viu? Vamos ter uma bênção no final desse estudo hoje. Veja bem aqui. Eu quero agora que você entenda que o mesmo padrão que, que Satanás usou com Eva é o mesmo padrão utilizado ali que, que, que João, iluminado e inspirado pelo Espírito Santo, nos apresenta. Presente, por exemplo. Por exemplo Primeiro ponto, Satanás que ele deformou a palavra de Deus, né? O que, que Deus havia dito que podia comer de quase todas, menos de uma. Ele disse assim que Deus disse não comereis da árvore do, de toda a árvore do jardim. Né? Então primeiro ele deforma, ele distorce a palavra. Segundo, ele mentiu descaradamente sobre o mandamento e a intenção de Deus com este mandamento. Certamente não morrereis, mas Jesus havia dito que eles morreria. Terceiro, substituiu o mandamento de Deus por uma falsa promessa. Sereis como? Como Deus. Então, veja, ele faz toda uma estratégia ali para iludir Adão e Eva, né? Aliás, perdão, Eva, iludir Eva, porque Adão não foi iludido, né? Só Eva que foi iludida. E olha como que funciona agora aqui a resposta de Eva. Vendo a mulher, verso 6... Capítulo 3 de Gênesis, vendo a mulher que a árvore era boa para se comer, agradável aos olhos, e a árvore desejava para dar entendimento, tomou do fruto e comeu, e deu também ao marido, e ele, e ele comeu. Veja, os três pontos que João menciona são, são assim, relacionados aqui na, na, na tentação de, de Eva, né? O fruto era bom para comer, João chama isso de desejos da carne. O fruto era agradável aos olhos. João também menciona que isso é desejo, que relação com o desejo dos, dos olhos. O fruto era desejável para dar sabedoria. João Samaí chama isso de soberba da vida. Percebe, irmãos? Que Satanás, ele trabalha com a mesma estratégia, usando os mesmos artimanhas, a mesma estrutura de tentação. Né? Fruto era bom para comer, desejo da carne. O fruto era agradável aos olhos, desejo dos olhos. O fruto era desejado para dar sabedoria, entendimento, soberba da vida. Queridos, sabe, Jesus quando fez essa declaração, né? Jesus estava preocupado com cada um de nós. Jesus estava preocupado com o poder, a extensão, a natureza do pecado em nossa vida. Sabe, você precisa entender, você precisa buscar a presença do Espírito Santo em sua vida para que você esteja atento à estratégia de Satanás, porque é assim que ele trabalha. Lá em Mateus capítulo 4, Mateus capítulo 4, Satanás, ele vai usar a mesma estratégia com Jesus, a mesma estratégia que ele usou com Eva, ele usa com Cristo Jesus também. Mateus capítulo 4, nós conhecemos a história muito bem, não vou ler todos os versos, mas ali é apresentada a tentação de Jesus, né? Capítulo 4 de Mateus, a partir do verso 1. Veja ali, no verso 3, Satanás ele sugere para Jesus que ele deveria transformar pães, aliás, pedras em, em pães. Então o tentador aproximou-se de Jesus, a Jesus e disse se você é o filho de Deus mande que essas pedras se transformem em, em pães Jesus estava com muita fome Jesus tinha passado por 40 dias de um longo jejum veja a mesma estrutura que é apresentada no livro de João de Jesus da, da carne satisfazer o desejo da minha da minha necessidade física Segundo Satanás propôs que Jesus se jogasse do ponto mais alto do templo, Ali no verso 5, então o diabo levou Jesus à cidade de santa, colocou sobre o pináculo do templo e disse, se você é o filho de Deus, jogue-se daqui, porque está escrito, aos seus anjos ele dará ordens ao seu respeito, e eles sustentarão nas suas mãos, para que você não tropece em alguma pedra. Isso está falando dos desejos, perdão, da soberba da, da vida, né? Ou seja, a ideia de desafiar a Deus, a ideia de testar a Deus, da autossuficiência, né? Veja ali também, agora, é, o terceiro ponto. Satanás ofereceu a Jesus todos os reinos do mundo, se tão somente ele se curvasse diante de Jesus. Veja o verso 8, verso 9. O diabo ainda levou Jesus a um monte muito alto, mostrou-lhe todos os reinos do mundo e a glória deles, e disse... Tudo isso lhe darei, se prostrado você me adorar. Desejo dos dos olhos. Então, Jesus, assim como Eva, ele foi tentado pela, pelo paladar, pelo apetite. Jesus foi tentado na, a, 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 a ser independente de Deus, a soberba da vida, né? a se jogar do, do, do parte mais alto do templo. E terceiro, Jesus foi tentado através dos olhos ao contemplar todos os reinos deste mundo. Irmãos, olha aqui como é que Satanás aqui ele trabalha, né? Nas duas primeiras tentações, ele coloca em dúvida, ele questiona é, a divindade de Jesus. Se você é o filho de Deus. Ele queria colocar uma dúvida no coração de Jesus, né? Para Jesus, quem sabe ficar se questionando: será que de fato eu sou filho de Deus? Será que Deus me ama? Será que de fato eu estou aqui por, um, por uma missão maior do que eu mesmo, né? E veja, a grande missão de Jesus consistia em trazer o reino da humanidade, o reino deste mundo, trazê-lo novamente ao Pai. E Jesus foi tentado a fazer isso sem passar pela cruz. Porque Jesus ele adquiriu o reino novamente para si através da cruz, através da sua morte. Satanás agora tenta fazer isso de outra forma. Com ali a questão dos olhos, né? A questão dos olhos. Irmãos amados, enquanto o primeiro homem e a primeira mulher deixaram-se enganar pela adulação das falsas promessas da serpente, o filho do homem se manteve firme por você e por mim. Jesus se manteve firme por nós. Enquanto os nossos primeiros pais arruinaram a sua representação da humanidade, nosso mediador e redentor nos não nos desamparou. Veja, irmãos, então por que é, queridos, que Jesus nos diz lá, então, em Mateus capítulo 5, verso 29, por que ele disse: Seu olho direito leva você a tropeçar e a pecar, arranque-o? Porque Jesus conhecia a natureza do pecado ele foi tentado, irmãos. Então por isso que Jesus foi tão radical. Irmãos, sabe que a tendência nossa é minimizar o pecado. É não ver o pecado como algo tão grave, tão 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 prejudicial. Mas Jesus deixa muito claro que ele é grave, que ele é perigoso. Não brinque com ele. E eu gostaria de terminar agora para nós entendermos um pouquinho mais sobre esse tema, né, que Jesus disse aqui, é, veja, eu disse, o, o título da minha série é 10 coisas que eu gostaria que Jesus nunca tivesse dito. Eu nunca gostaria que Jesus tivesse dito de fato, né? Se o meu pecado me leva para, se meu olho me leva a pecar, devo arrancá-lo. Não gostaria de dizer isso. Não gostaria que Jesus tivesse dito isso. Por quê? Porque eu gosto de pecar. Porque essa é a minha natureza. Mas queridos, a pergunta é, aonde que isso vai me levar? Aonde? Aonde eu vou parar? Romanos 6,23 diz que o salário do pecado é a? é a morte. Agora, veja bem, eu gostaria de contar uma história para vocês, para a gente terminar, é, falando sobre é, a gravidade do pecado. Todos nós conhecemos, hoje ou ouvimos falar, pelo menos, da história de Ló. Né? A história de Ló ela está entrelaçada, está, extremamente, está é, associada. Há uma outra história, um outro personagem, que é Abraão, que é o tio dele. Né? E é interessante que essa história nos ajude a entender, então, a gravidade. Se você é, pegar na sua Bíblia lá em, em Gênesis capítulo 11, ali no verso 27 em diante, apresenta é, o personagem, como ele entra na, na narrativa bíblica. Diz assim no verso 27. São essas gerações de Terra. De Tera gerou Abrão, Naor e Arã. Arão gerou Ló. Arão morreu na terra do seu nascimento, em Urbis Caldeus, estando Tera, seu pai, ainda vivo. Abrão e Naor tomaram para si mulheres. A mulher de Abrão se chamava Sarai, a mulher de Naor, de Milca, filho de Arã, que foi o pai de Milca e de Isca. Saraia estéreo, não tinha filhos. Terã, Terá, tomou Abrão e seu filho Ló, filho de Arã, filho de seu filho Saraí sua nora, mulher de seu filho Abrão, e saíram com eles de Ur dos Caldeus para ir à terra de Canaã. Foram até Arã, onde ficaram. Olha que interessante, então aqui ele é apresentado. Ele era órfão, ficou órfão de pai, pelo menos, é o que a Bíblia entender mas ele ficou aos cuidados da família, a família o amou, cuidou dele. É, quando saíram de Ur dos Caldeus, a família o levou, cuidou. Ele pôde participar das bênçãos, né, que foram derramadas sobre sobre a vida dele, é, perdão, sobre a vida do seu tio. Então ele foi muito abençoado pelo Senhor. Ele foi participante das bênçãos que Deus derramou sobre ali é, o pai da fé, sobre Abraão. Ali em Gênesis capítulo 3, apresenta apresenta um outro episódio que quando eles saíram de Ur dos Caldeus, eles foram em rumo da Terra Prometida, eles se tornaram os dois, né, tanto Abraão, seu tio quanto Ló se tornaram homens extremamente prósperos. E é interessante que no capítulo 13, no verso 8 até o verso 13, diz que eles ficaram tão prósperos, tão com tantos bens materiais, que a terra onde eles moravam já não podia suportar a família, a comunidade de ambos, o rebanho de ambos. Então, eles decidiram se separar. Fica evidente aqui nessa parte da história de Abraão e Ló, a gentileza e a, o desprendimento de Abraão em permitir que Ló escolhesse. Olha, se você for para a direita, eu vou para a esquerda. Se você for para esquerda, eu vou para a direita. Escolhe a terra. E é dito assim, irmãos, que... Ló, lá no capítulo 13 de Gênesis, no verso 10, diz assim, Ló ergueu os olhos e viu toda a campina do Jordão, que era boa, era toda bem regada, como o jardim do Senhor, como a terra do Egito, até a região de Zoar. Isso foi antes de haver o Senhor destruído Sodoma e Gomorra. Então, Ló escolheu, diz aqui que ele, Ló ergueu os olhos, ele viu, Ló escolheu, no verso, do, verso 11, para si, toda a campina do Jordão e partiu para o oriente. Assim, separaram-se um do outro. Abraão habitou na terra de Canaã e Ló foi morar nas cidades da campina. E ia armando as suas tendas até Sodoma. Olha o que diz aqui, agora no verso 3, a respeito dos moradores de Sodoma. Ora, os moradores de Sodoma eram maus e grandes pecadores contra o, contra o Senhor. Então ele viu, olhou, a, a beleza, o vale né, produtivo, a cidade, e ele tomou a decisão. Ele foi morando, né o seu, o seu acampamento foi cada vez mais se aproximando da cidade. A história ela vai ali chegar no seu clímax, no final, ali da, da história de Ló, lá no capítulo 19. O capítulo 19, o verso 29, apresenta Ló. Um homem é, indeciso. Perdão. Ló, é, perdão, é, Gênesis 19, um o verso, verso 29. É isso mesmo. Diz assim, o um verso 29. Assim, quando destruiu as cidades da Campina, Deus lê, se lembrou de Abraão e tirou Ló do meio da destruição, quando subverteu as cidades em que Ló tinha morado. Então, é, a história ela, ela termina. Nós sabemos que o Senhor tinha visto a maldade de Sodom e Gomorra, das cidades ali em volta que tinha chegado num ápice, não tinha mais o que fazer. E Deus resolve destruir a cidade. Só que Deus poupou o Ló e a sua família, por amor a Abraão. É dito também aqui no verso no verso é, nos versos 23 a 26, traz um episódio muito triste, muito muito trágico, né? Ele sai ali da cidade é, Ló está indeciso, o anjo quase que tem que pegar ele pelo braço, levar ele à força. É, a mulher de Ló olha para trás, ou seja, ela sai de Sodoma, mas Sodoma não sai do coração dela, se transforma em uma estátua de sal. É, e possivelmente, irmãos, essa indecisão dela foi por causa da indecisão de Ló. Ló estava indeciso, estava reticente, estava é, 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 ali. É, demorando para sair, não agiu com urgência e ela se perdeu por causa dele. Agora eu gostaria que você se concentrasse comigo, para a gente terminar a história, no verso 30 do verso 38. Verso 30 ao verso 38. Olha, amados, como que a história de Ló termina. Diz assim. Ló partiu de Zoar, habitou no monte, ele e as duas filhas, porque receavam permanecer em Zoar. Zoar foi uma cidadezinha que eles foram morar, né? Deus falou o seguinte, o um anjo falou: "Olha, eu não vou destruir essa cidade para você ficar lá, tá, e etc." Mas ele ficou com medo de ficar lá. Ló habitou numa caverna. Permaneceu em Zoar, perdão, Ló habitou numa caverna e com ele e suas duas filhas. Então a primogênita mais nova: "Olha o que que a primogênita a mais velha disse a mais nova. Diz assim: Nosso pai está velho e não há homem na terra que venha unir-se conosco, segundo o costume de toda a terra. Venha, vamos embebedá-lo com vinho, deitemo-nos com ele e conservemos a descendência do nosso pai. Naquela noite deram de beber vinho a seu pai, e entrando a primogênita, se deitou com ele, sem que ele anotasse, Nem quando ela se deitou, nem quando se levantou. No dia seguinte, a primogênita disse a mais nova: Ontem à noite deitei-me com meu pai. Vamos embebedá-lo também esta noite. Entre e deite-se com ele, para que preservemos a descendência do nosso pai. De novo, naquela noite deram de beber vinho ao seu pai. E entrando, mais no... entrando a mais nova, se deitou com ele, sem que ele o notasse, nem quando ela se deitou, nem quando se levantou. Assim, as duas filhas de Ló ficaram grávidas do próprio pai. A primogênita deu à luz a um filho que lhe deu o nome de Moabe. Este foi o pai dos moabitas até o dia de hoje. A mais nova também deu à luz a um filho e deu o nome de Benjamim. Este é o pai dos amonitas até o dia de hoje. Irmãos, a última cena envolvendo Ló é uma cena que dá pena. É uma cena trágica. Veja que eles haviam saído de Sodoma, mas Sodoma não havia saído da vida. Das filhas de Ló. No entanto, que essa estratégia que elas elaboraram aqui para se deitar com o próprio pai, para ter uma relação, engravidar do próprio pai, diz que é o costume, segundo o costume de toda a terra. Ou seja, irmãos, Ló tomou uma decisão na vida, motivado pela cobiça dos olhos, pelo desejo de possuir, pelo desejo de ter, de possuir. Tomou a decisão, levou a sua família para um lugar, para uma cidade. E essa cidade mudou a mente dos filhos. Essa cidade é, impregnou na família, nos filhos, na esposa, os valores de Sodoma, os valores de Gomorra. Veja, irmãos, que trágico isso. Sabe, queridos. Essa história nos mostra que o pecado ele é uma coisa muito séria. Lá atrás ele tomou a decisão, e essa decisão veio contribuindo, contribuindo, contribuindo para que houvesse uma derrota, houvesse uma, uma destruição da família como um todo. É interessante que lá em 2 Pedro 2, 6 e 7, diz assim: E condenou a destruição as cidades de Sodoma e Gomorra reduzindo as à cinza e pondo as, por exemplo, aos que vivem impiamente e livrou o justo Ló enfadado da vida absoluta dos homens abomináveis. É interessante que lá no Novo Testamento a Bíblia vai chamar Ló de justo. Veja, irmãos, Ló não era uma pessoa moralmente degenerada que às vezes a gente imagina. O sobrinho de Abraão é um justo que foi vencido pelo pecado. Em algum momento da vida, Ló permitiu que o pecado dominasse, chegando até a perder a habilidade de escolher aquilo que é o melhor. O pecado destruiu a habilidade de Ló de poder escolher aquilo que é o melhor. Amados irmãos, quando Jesus fala e é preferível que a gente entre na vida sem o um olho do que ser todo o nosso corpo lançado no inferno, e inferno ali não é um lugar de tormento eterno, né? Inferno significa sepultura. Jesus queria impressionar a minha mente e a sua mente nessa noite sobre a gravidade do que é o pecado. E meus queridos, Deus abençoe vocês, abençoe a mim para que nós realmente possamos viver em vigilância não permitir que o pecado entre em nossa vida, sabe? Elas engravidaram e uma deu um, é, um filho, né? nasceu um filho, o nome dele foi Moab, né? os adoradores de um deus pagão, de um deus que gostava, né? as pessoas que adoravam o deus Moloque ofereciam crianças, eram os moabitas, crianças em sacrifício, e os amonitas se tornaram a pedra no sapato para o povo de Deus durante muito tempo. Ou seja, uma decisão impensada, uma decisão irrefletida, uma decisão motivada pela cobiça, pelo pecado, levou que a, a, ali é o resultado, né, da destruição, a perda da esposa, dos filhos e durante gerações e gerações, os descendentes de Ló que eram filhos e netos ao mesmo tempo, se tornaram uma maldição para a humanidade e para o povo de Deus. Meus irmãos, meus irmãos amados, não se iluda com o pecado. O pecado é algo muito grave, deve ser rejeitado, deve ser extirpado, deve ser arrancado da nossa vida. Jesus já venceu na cruz para que você não seja um escravo do pecado. Amém? que Deus lhe abençoe, que Deus esteja com você, para que nós possamos ter a nossa natureza transformada, para que nós possamos então arrancar o pecado da nossa vida, assim como Jesus falou. Assim como arrancar um olho, né? Estirpar de fato. É um processo dolorido, irmãos. É um processo que a nossa natureza não quer, não deseja, mas é necessário para que nós possamos ter uma experiência real com Deus. Amém? Eu vou pedir agora nesse momento que você feche os seus olhos para que nós possamos pedir a bênção do Senhor sobre a sua vida. Oremos. Bom Pai que estás nos céus, Senhor nosso Deus, por causa da nossa natureza, por causa do pecado que habita neste mundo, que habita em nós, nós não gostaríamos que Jesus tivesse dito, Deus, que devemos arrancar o nosso olho, devemos arrancar o pecado, como se estipula um membro do nosso corpo, não gostaríamos, ó Deus. Mas hoje nós temos consciência, Senhor Deus, uma consciência espiritual de que isso é necessário, de que isto é preciso, ó Deus. Então, por favor, nos abençoe, nos ajude. Não podemos nos salvar a nós mesmos, ó Deus. Não podemos transformar a nossa própria natureza. Precisamos de um poder fora de nós, além de nós para nos dar um novo caráter, novas intenções, novos propósitos. Abençoe nesse momento agora as pessoas que estão me acompanhando, que os nossos irmãos e amigos. Derrama sobre eles o teu espírito. Dá-nos, ó oh Deus, uma visão espiritual da nossa condição e da necessidade que temos de um aperfeiçoamento espiritual que o Espírito Santo promove em nossa vida. Pedimos isso a oh Deus em nome de Jesus. Amém. Irmãos queridos, que Deus abençoe a cada um de vocês, que tenhamos uma, um restante de semana aí abençoado, né? Na presença de Jesus. Orem por nós, orem por nosso ministério. E nós estamos orando aqui pelos, pelos nossos irmãos também, tá bom? Que Deus os abençoe, que Deus os ilumine. E se você não é inscrito no canal... Se inscreva, nosso canal aí nos ajuda, porque quando o canal cresce, a pregação do evangelho vai mais longe, né? Nós chegamos a 100 inscritos, e seria uma bênção ter a sua inscrição ali também. Ok? Deus abençoe. Até a próxima quarta-feira.